Baixei. Não, você não fez isso. Baixei. Você não baixou esse jogo. Baixei. Não, Minecraft. Minecraft, rapaziada. Eu baixei Minecraft no meu computador e eu vou jogar pela primeira vez com vocês, mano. Eu não sei a intenção desse vídeo, eu não sei se ele vai dar bom, se ele vai dar ruim, se vocês vão gostar ou vocês vão detestar. Mas, mano, eu tive uma curiosidade dentro de mim, que como que é jogar Minecraft, tá ligado? Eu vou te contar a minha história de quando eu era bem pequenininho. Eu achei o Venom Extreme, tá ligado? Quem é da época do Venom Extreme? Mano, era muito massa os vídeos dele de Minecraft. E eu também achei o EduKoff, eu achei também o Resente na época. Só que eu nunca tive um computador bom pra mim poder jogar Minecraft, porque esse jogo aqui é difícil pra caramba pra baixar. E ele é pago, é caro pra cacete. Mas consegui, mano. Baixei, tô aqui no lobby do Minecraft Origination, mano. Paguei 11 dólares. Mas, rapaziada, eu tô aqui pra vocês jogando a primeira vez Minecraft. Tomara que vocês gostem. E, mano, bora lá. Eu não sei muito bem jogar. Tipo, de verdade, eu jogo Minecraft? Nunca. Mas você sempre teve vontade? Sempre. Tipo assim... Eu joguei no celular, aquelas versãozinhas nada a ver do Minecraft, porque eu não tinha computador pra jogar também. Mano, é tipo isso, mano. Eu tô realizando meu sonho de criança aqui agora. Vai ser tipo assim, eu pegando, mano, madeira, depois eu pegando pedra, depois eu pegando, tipo... Eu acho que tem fogueira, tem tocha. Aí você entra pra dentro das cavernas. Eu acho que é basicamente assim. O que eu lembro, mano, eu nunca joguei. Então bora lá, vamos começar o jogo. É aqui que começa? Começou, tá? Começou, rapaziada. Mano, vai começar então. Uou! Uou, rapaziada. Comecei aqui no meu mundo. Como que eu faço pra me ver? Opa, olha, eu sou esse aqui, ó. Ah, cabelo rosa. Eu sou esse aqui, rapaziada. Esqueça tudo, mano. O mundo tá criando ainda. Ó, uma travadinha. Nossa, mano. Olha aqui, mano. Eu tô jogando Minecraft de verdade. Poxa, peguei uma rosa. Oh, plantei a rosa. Peguei a rosa? Plantei a rosa. Mano do céu. Então qual que é o objetivo do jogo aqui no Minecraft? Eu não sei, eu nunca entendi. Eu acho que é pegar diamante, tá ligado? Tipo, eu acho que o cara que tem mais diamante no Minecraft é o mais pica de todos. Então, mano, como eu assisti alguns vídeos quando eu era pequeno, o que a gente tem que correr atrás agora é de uma árvore. Mano, é de pegar a árvore pra começar a fazer os nossos primeiros recursos. Eu não sei ainda muito bem jogar, gente, desculpa. Eu lembro que quando fica a noite você tem que, tipo, se proteger, né? Você tem que ter um abrigo já construído, senão você morre. Isso, veio um monte de bicho. Mano, vamos pegar aqui o nosso primeiro toquinho de árvore. Mano, eu não sei muito bem fazer a picareta, fazer essas paradas todas, porque, mano, faz muito tempo que eu assisti os caras jogar, tá ligado? Então vamos aqui, ó, pegando o nosso primeiro tronquinho de árvore. E se vocês gostarem, mano, eu posso até fazer uma série em busca do diamante, rapaziada. Se vocês gostarem, mano, eu posso, tipo, ir jogando aqui no survival, né? Até achar o primeiro diamante. Não tem ninguém comigo. Se vocês quiserem que eu traga os moleques pra jogar comigo, mano, a gente pode jogar multiplayer e vai ser bem legal também. Então bora, mano, vamos criar aqui. Ixi, meu Deus do céu, eu não sei jogar. Isso aqui. Porco, porco, viado. Porco quadrado. Peraí, eu não sei correr. Joga a madeira nele. Toma. Repente. Eu acho que eu tinha que ter uma espada, mano. Eu não sei fazer espada, galera. Como que faz espada? Deixa nos comentários aí, vocês que sabem jogar. Meu Deus do céu, eu tô sendo... Porco. Matei! Matou! Olha aqui, mano, eu peguei carne. Meu bacon. Mano, eu peguei carne. Eu lembro, mano, que os caras... Nossa, eu tô vivendo minha infância aqui. Eles fazem uma fogueira, uma fornalha, eu acho. E aí eles conseguem assar essa carne. E aí fica mais gostosa, tá ligado? Como assim, mais gostosa? É porque se você come ela crua, aumenta só um grãozinho. Porque você fica com fome. E aí se você come ela feita, aumenta 3. Caramba! Tipo, ela fica mais delícia, tá ligado? Pra comer. Bom, vamos colocar aqui, eu acho que isso aqui é aqui, ó. Isso aqui que eu precisava, ó. Madeira. Ai, mano. Opa, madeira dá pra fazer tudo isso aqui, ó. Nossa, porta. Vamos fazer... Ixi, eu joguei. Jogou. Aqui, ó. Beleza. Eu acho que é aqui, ó. Isso! Nossa. Essa aqui é a nossa bancada de trabalho, rapaziada. Eu acho que eu tô falando com vocês e vocês já até sabem o que é isso. Eu que não sei, né? Tipo, vocês sabem o que é isso. Nossa, mano! Aqui é a nossa primeira bancada de trabalho. Vamos fazer agora a picareta. Não é assim que faz. Eu lembro que era assim. É que tem que ser os pauzinhos, o cabo. Pô, é verdade. Olha aqui, ó, pauzinho. Olha o tom de pauzinho. Mano, eu consegui 8 pauzinhos. E agora é a picareta, ó. Eu acho que é assim, ó, rapaziada. Chama. Ah, fez a picareta. Chama, Zeca. Olha aqui, ó, fiz a picareta. Picareta, molecada. Olha aqui, mano. Agora é um soco e já quebra tudo.
Mano, muito, muito top. Já fiz a minha primeira picareta. Eu não sei, rapaziada, se esse som tá muito alto pra vocês. Vamos colocar aqui, ó. Música aqui, vamos colocar 50. Eu não sei se tá muito alto. Vamos colocar tudo 50 aqui, ó. Aí vocês falam aí, rapaziada. Não, o 100% tava top. Ah, o 50% ficou melhor. Comenta aí embaixo se o jogo melhorou. Vamos ver se vai aumentar. Tá, vamos fazer mais aqui. Eu lembro pra fazer a espada, era assim. Espada? Coisa que é. Uma pá! Peguei uma pá. Oi, oi. E aí? Meu oi, Deus! Oi. Chama, papai! Eu já peguei, mano. Irmão, eu tô jogando Minecraft. Caralho, que aprendi, massa. Rapaziada, aqui, ó. Espada. Caraca, eu nunca aprendi a fazer isso. Nunca? Não. Irmão. É que você não estudou. É. Mano, eu tem alguma coisa aqui. Você é muito novo. Ó. Ah, o machado, cara. Mano, eu fiz outro machado. Mano, olha aqui, ó. Já tô full. Tô cheio de bagulho, mano. Olha a galera que tá aqui no meu quarto vendo jogar Minecraft. Mano, olha ali, ó. Tem ali atrás. Tem, mano. Tá tipo assim, todo mundo fissurado no Minecraft, juro. Ai, mano, eu fiz tudo bagulho. Ó, eu acho que isso aqui quebra isso aqui. Você pegar a sua caixa de volta, você tem que quebrar ela. É. Ai, que brisa. Como é que faz diferente? Olha ali, rapaziada. Eu achei, mano, uma caverna. Uma caverna, mano. Eu quero ir pra caverna. Vamos pegar carne? Carne é bom, mano. E é difícil achar. Pô, esse não, bicho, eu acho que mata você, hein? Não mata, esse aqui é a vaca. É a vaquinha. A vaca. Ah, vaza. Matei. Ô, tá tirando o prego. Lá vem o boi. Ó, ah, peguei. Pegou. Peguei. Uma carne diferente. É carne de boi. E a outra carne de porco. Olha, mano, tem um bicho aqui. Não. Ah, tô pegando, mano! Não dá pra matar ele. Esse aqui, matei! Peguei carne de zumbi. Olha meu inventário. Da hora, né? Eu peguei carne de zumbi, mano. Dá pra pegar? Olha aqui, ó, carne de zumbi, rapaziada. Eu sempre vi as pessoas pegando nos vídeos. Então essa daí, ela já vem assada, né? Porque ele tava pegando fogo. Pode ser que sim. Hein? Eu acho que sim, Coronado. Ah, vou matar essa vaca. Mano, eu tô pegando bastante recurso, rapaziada. Pra gente poder entrar dentro da caverna. Entendeu? Ah, tem outro bicho aqui! Mano, de onde que eles estão saindo? Será que é da caverna? Rapaziada, eu acho que eles estão saindo da caverna. Eu achava que você dava como aí de noite. Olha lá, o Creeper! Esse é o Creeper! Esse é o Creeper! Olha a cara dele! Ai, vamos lá! Cabezinha de gimbal! Ele explode! Ele vai explodir! Ele explode! Ai! Viado do céu! Nossa! Mano, eu quero muito entrar nessa caverna aqui, rapaziada. Mas eu só vou entrar nessa caverna depois. Por quê? Ai, mano, tem muita coisa pra baixo. Ah, entrando. Não, ó, oh, outro creeper lá. Ai, corre! Tá um buraco. Ele te viu. Não dá pra tampar o buraco? É, mas eu tenho que ter as coisas pra tampar o buraco. Olha lá, ele ali, ó. Ó, safadinho esperando. Aí, ele vai vir. Já. Ai, corre. Eu não sei correr. Ai, mano, ele vai matar. Ele não pega fogo no sol? Ele pega fogo no sol? É, porque ele só sai de noite, esses bichos. Por isso que ele fica na caverna? É, eles não pegam... O Creeper não pega fogo? Não, só o zumbi. Ai, mata. Ai, vem fogo, vai estourar. Esquece. Pega. Vai estar estourado aqui, ó. É, eu quero matar vai ele. Vai dar um negócio no corpo, dá? Ai, estourou. Nossa, ele estoura rápido. Nossa, hein, é, olha aqui, ó. Eu abri mais a caverna, rapaziada. Que legal. Mano do céu. Eu vou te explodir, você vai me explodir, eu vou levar você. Mano, junto. Eu tô tenso. Deixa eu comer uma carninha dessa, eu tô com fome. Ó, onde você come? Eu coberto isso aqui, ó. Ah. Beleza, o que eu... Eu achei ferro! Pera aí, Renato, tô gravando Minecraft, depois a gente conversa. Mano, eu achei ferro ali em cima, rapaziada. Era disso que eu precisava. O que que eu queria falar? Eu só vou entrar na caverna com um kitzão brabo. Por quê? O que que eu vou fazer agora? Eu vou pegar pedra pra gente fazer picareta de pedra e espada de pedra. E aí com a picareta de pedra a gente consegue pegar ferro. E com o ferro a gente consegue descer pra caverna pra matar esses bichos. Você viu o tanto de paulada que eu dei pra matar um zumbi? Eu vi. Com a picareta de ferro... É só uma napinha. É isso, é tum, rapidinho já mata. E aí a gente consegue descer, porque lá embaixo tem um monte de mobs. Um monte de mobs que mata eu. Ai, eu consegui achar... Mano, isso aqui é muito importante. Isso aqui é pra fazer cama. Pra gente sobreviver a nossa primeira noite. Já vai pro saco, bicho. Mano, vai ter que pegar lã. Aqui, ó, peguei uma lã. Uma lã, beleza. Ué, achei três ovelhas, mano. Eu preciso de três lã. Eu já assisti vídeo que os caras pegavam três ovelhas. Mano... Eu sou muito bom no Minecraft, velho. Ai, mano, e agora? Você não se preparou. Ai, meu tinha Deus. Tinha que ter feito a casinha. Falei pra você, constrói uma casa rapidão. Mano, faz de terra mesmo. Mano, o Léo sempre gostou desse jogo. Mano, eu sempre assisti esse jogo. Ai, mano, eu vou fazer aqui, ó, de terra mesmo. Olha, tá pra anoitecer, hein? Mano, eu vou fazer de terra aqui, ó. Vai ficar de noite, vai encher de bicho.
pronto, galera. Mais um aqui. Ai, vou cair. Mano, aqui eu tenho que fazer uma porta. Eu esqueci como faz porta. Não dá só pra fechar de bloco? Ah, sim. Ai, meu Deus, deixa eu fazer. Só fecha de bloco. Só vai ficar tudo preto. Ai, vou deixar um desse. Manda, tem um negócio, não dá? Ai, pera. Tá, peraí. Como que eu faço? Eu esqueci. Ó, eu vou colocar esse no chão. Eles não abrem as portas? Não. Ó, vou colocar esse no chão. Ah, eu tenho a cama. Eu posso fazer a cama em vez de fazer uma porta. Como que eu faço a porta? Enche de... Aqui, ó, fiz três portas. Mas se eu fazer essa aqui, eu não vou conseguir fazer o chão. Peraí, ó. É assim que faz cama, ó. Eu acho que é assim. Isso, ó. Agora as madeiras embaixo. Isso! Subi da cama. Melhor fazer a cama. Ó, esse menino, hein? Da cama. É um agora a porta. Ai, faltou madeira, oh, Zeca. Eu não vou lá fora fazer madeira. Agora vou colocar aqui a cama, ó. Ou você dorme ou você se esconde. Não, eu vou colocar a cama. Espera, põe a cama na porta. Dorme aí, tudo no escuro. Ai. Dormi! Aê! Dormi! A nossa primeira noite, rapaziada. A nossa primeira noite. Ai, não é isso que dava pra dormir? Dava pra dormir aí, já passei, ficou de dia. Para que você deita aí, já acaba o dia? É. Mano, eu passei a noite, a primeira noite. Por isso. Isso que eu quis pegar a ovelha, pra nós não passar a primeira noite com mobs. E nem passar frio. Tá ligado? Ai, eu não sabia dessa parte. Aí, rapaziada, caramba. Chama a Zeca. É tudo. Nossa, dia, mano, tudo nervoso. Bom. Gostei de passar a primeira noite, não morri. E dá pra guardar a cama de volta no lugar que tava? Ou ela fica aí pra sempre? Não, eu pego ela de volta aqui, ó. Ih, é só. Tem que quebrar ela, né? Uma camica. Chama a Zeca. Aí eu vou pegar aqui minha coisa de volta aqui, ó. É isso. Mano, é isso, rapaziada. Eu vou deixar esse vídeo por aqui. Passamos a nossa primeira noite sem morrer aqui no Minecraft. E se você gostou desse vídeo, mano, já deixa muito like se você quiser parte 2 dele. Agora eu vou me preparar, vou fazer uma casa um pouquinho melhor, né? E depois eu vou entrar lá dentro daquela caverna, mano. Eu vou subir lá em cima, ó, e vou pegar aqueles ferros que tá ali. E eu vou me preparar pra entrar pra grande caverna. Vocês gostou? Nervoso, né? Por que você não baixa o seu computador, não? Joga junto. Então vamos, você baixa lá? Eu baixo. Eu gostei de jogar Minecraft. Se você gostou também, mano, já deixa muito like, porque, velho, agora eu vou vir com um vídeo nervoso de Minecraft. Vamos construir o mundo junto? Vamos. Vamos construir a fazenda Blackstone no Minecraft? Nossa, nervoso. Mano, eu não sei. Ó, tem cara muito bom que já joga isso aqui, tá ligado? Só que uma coisa eu sei, tem mods pra esses bagulhos. O cara constrói e depois a gente só instala um programa aqui já. Não, eu quero nós construir, né? Cara, fazer difícil, bagulho. Isso é difícil pra cacete. Louco. Mano, eu vi os caras construindo, é muito difícil. É muito difícil. Anda aqui um pouquinho, vamos ver se sabe jogar. Isso, aí eu quebro aqui, ó. Tum, tum, tum. É capar. É capar? Ah, tá. Mexe o analógico. Ah, ele vai trocando. Isso. Aí mexe capa agora pra você ver como que é mais rápido, ó. Ah. Agora imagina um desse de pedra. Nossa, tá maluco. Entendeu? Imagina. Vou mexer de degrau, né? É, mano. Ai, nem sei que apertei também, tô perdido. É isso, rapaziada. Se você quer parte 2 desse vídeo, já deixa muito seu like. É nóis, valeu, falou e fui. Até o próximo vídeo.